Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos à nossa aula de virtude, né? Como toda segunda-feira, hoje a gente tem aula de virtude. E nós vamos continuar aqui na virtude da obediência, né? Que foi onde nós paramos. Porém, essa semana é a última semana de virtude da obediência, porque na próxima semana nós iniciaremos uma nova virtude, que é a virtude do companheirismo. Mas espera aí, então acabou a virtude da obediência, nem preciso mais obedecer? Claro que não, né? Porque o que nós conversamos, né? O que vocês aprenderam e se aperfeiçoaram na virtude da obediência, vocês vão cumprir, continuar cumprindo, né? A obediência vocês precisam levar para a vida toda, né? Como eu já falei nas aulas anteriores, né? Em todos os momentos da nossa vida a gente precisa obedecer, né? Obedecer às regras, né? A gente está sempre obedecendo regras. E diariamente a gente obedece tantas coisas que a gente nem presta atenção. Mas a gente obedece à velocidade no trânsito, a gente obedece a parar no sinal vermelho, porque não pode avançar o sinal vermelho. A gente obedece nas filas, né? Nas filas do banco, nas filas do supermercado. A gente obedece não gritando, né? No nosso condomínio ou no nosso, na nossa casa, né? Porque pode incomodar as pessoas da nossa casa. A gente não joga lixo no chão. Então, olha quantas regras a gente obedece diariamente. Então, é muito importante que você cumpra todas as regras, né? Inclusive na hora dos jogos, na hora das brincadeiras, né? Respeitando os colegas, ok? Então, agora eu farei a leitura para vocês aqui da nossa apostila, tá? Onde está cumpro as regras. Lá na introdução, está dizendo assim: devemos entender que a vida em sociedade, para ser justa e organizada, precisa de existir algumas regras. As regras permeiam a nossa existência e em todos os lugares e instituições nos deparamos com orientações do que é ou não permitido. Na escola, na igreja, nos lugares públicos, nos shoppings, nos consultórios, no trânsito e até mesmo dentro da família. Precisamos estar cientes de como devemos agir e nos comportar em cada lugar e situação. Por exemplo, não se pode passar o sinal vermelho, nem gritar dentro de uma igreja. Ok? Então, isso está de acordo com tudo aquilo que eu falei, né, e venho falando nas nossas aulas. Né, que em todos os lugares nós vamos obedecer regras, né, o tempo todo. Então, vocês hoje são crianças, vocês obedecem muitas regras na escola. Não é aí na casa de vocês, quem mora em condomínio. É quando vocês crescerem, vocês vão continuar obedecendo regras, né? No trabalho, né? Nos espaços que vocês forem frequentar. Então, é muito importante, né? Que vocês entendam que as regras servem para o bem das pessoas, né? Para manter a ordem, né? Para manter o respeito. Então, você cumprir regra é um bem que você faz a si mesmo, não é? Porque se você não cumprir, se ninguém cumprir, imagine que bagunça que viraria, né, a nossa sociedade, a nossa vida, né, em comunidade, o nosso relacionamento com as pessoas. Então, primeiro ano, olha só, lá no número 3, tem uma atividade para vocês fazerem em casa com a ajuda dos pais. Ó, mostre para os seus pais o seu desenho e escreva por que escolheu essa situação. Então, olha só, você vai pegar uma folha sulfite aí na sua casa, né? Porque nós faríamos isso na sala. Você vai fazer um desenho de uma situação aonde você que ilustre, né? Que represente a importância de cumprir regras. Então, você pode fazer uma situação de alguém cumprindo uma regra, né? Ou você mesmo, ou algum colega, ou de alguma regra que você costuma seguir bastante, né? Que você pratica diariamente. Enfim, você vai pensar, né, em uma regra que você acha importante, que você cumpre, e desenhar. E você vai conversar com sua família e escrever aí nas linhas brevemente, né, bem rapidinho, por que que você acha que essa regra, né, que você desenhou é importante. Ok? Então agora você vai também, né, depois de feito isso, pintar a apostila bem linda. E aqui está a nossa imagem. Olha só, nessa imagem as crianças, né, estão sendo orientadas aí pela figura do professor,
né, em algumas atividades, né, alguns desafios aí. Você vê que tem criança que está cansada, criança que está se esforçando, né, tem criança que está subindo. Será uma aula de educação física? Parece, né, primeiro ano. E será que todas essas crianças estão cumprindo as regras, né, as orientações que o professor deu? Parece que todos estão empenhados em harmonia, não é mesmo? E você, como você se comporta na aula de educação física? Você obedece às regras, né, que a tia Angélica passa a respeito dos jogos, né, quando ela dá jogos, dos exercícios? Você presta atenção para fazer direitinho? É, nós temos também o nosso parque, né? O nosso parque é um espaço onde vocês brincam, correm, né, e praticam muitas atividades também. E é um espaço que também tem as suas regras, não é? Eu sempre oriento vocês que não pode correr na parte cimentada, porque se cair, rala o joelho, né? Machuca, sangra, aí vocês vão ficar tristes e chorar, né? Então, correr só na parte do gramado, não pode pular do balanço. Não pode pular lá do alto do escorregador, não pode empurrar o amigo, né, na hora de subir no escorrega, que aí fica com pressa, né? Não pode empurrar o amigo, que o amigo pode cair e se machucar, né? Tem que correr, pode correr, mas com atenção, né? Então, não pode correr também feito uns doidinhos, né? Porque pode trombar, pode machucar, né? Fazer um galo na cabeça, que vai ser muito desagradável. Então, todos os espaços têm as suas regras, não é? Então, primeiro ano, para essa semana, vocês vão escolher um objetivo familiar dentro da virtude da obediência, aquilo que vocês acham que precisa, que pode melhorar um pouquinho, né? Que precisa melhorar. Se esforcem bastante para cumprir e não se esqueçam de, no final da semana, fazer uma autoavaliação, né? O que é autoavaliação? É pensar sobre o seu comportamento, né? Sobre as suas atitudes em relação ao objetivo que foi estipulado. Então, você acha que você se esforçou? Você acha que você merece, né, a nota máxima, né, a avaliação máxima, que é a carinha de muito feliz? Ou você acha que não foi tão bem assim, né, que foi bom? Ou você não se esforçou, né, e vai ganhar a carinha normal e vai tentar melhorar? Então, muito importante, né, é que vocês façam essa avaliação com muita sinceridade, né, e com a ajuda dos pais, para eles também participarem desse momento e verem se essa nota, né, vai ser justa, né, porque é muito importante que a nota seja justa, que ela esteja realmente de acordo com o seu comportamento, tá bom? Então, nossa aula fica por aqui. Um beijo e até segunda-feira.